Salve, salve, jogadores! Sejam bem-vindos ao cozinha Offline, canal é de Magic voltado ao do jogador casual. Eu sou o Vinícius Sori e tô aqui pra trazer pra vocês, fresquinho, um deck técnico com o comandante que saiu spoilado ontem na coleção de Comandos 2019. E tô falando de Gerhard, o Hero, ok? Vocês aí que acompanham aqui o canal já viram a minha análise que eu fiz ontem sobre esse, esse essa criatura lendária, né? Um dos comandantes secundários aí. Ele vai vir no deck do Sivine, né? Que é o deck de Flashback, mas ele... Tem, é, não tem muito a ver assim com a proposta do deck, quer dizer, pelo menos eu acho né, não tem muito a ver com o flashback mas ele cai muito bem como um comandante para um deck só dele né, um deck mais baseado ali em, que gira em torno dele então, hoje eu vou mostrar para vocês aqui a lista que eu desenvolvi com o Gerhard, o Era light Hero, para você que Olhou esse comandante, já ficou hypado, né? Que gostou pra caramba, né? Assim como o Sori, né? A gente sabe que ele é um comandante que tem um, um forte apelo aí do flavor, né? Ele tem uma. Todo o um histórico aí no, no lore do Magic. Ele é um dos principais personagens da Saga do Bons Ventos, uma, uma história fantástica aí, uma das mais incríveis que a gente já teve em toda a história do jogo. E ele tá vindo aí com um novo card, né? Um, uma nova versão desse personagem, já que a carta antiga era tão ruim, a gente tem agora. Um Gerrard bom, certo? E ele é muito bom mesmo, tá, gente? Vou mostrar pra vocês aqui que tipo de maldade que você consegue fazer com esse cara é, estando à frente de um deck de commander, ok? Então, se você gosta de deck tech, gosta de commander, gosta do Gerrard e ainda não se inscreveu no canal, cara, o que, que você está fazendo? Não perde tempo, se inscreve aqui no canal. Aqui a gente vai estar tá fazendo muito conteúdo sobre o Commander 2019. Deck como esse vão sair de todos os comandantes da coleção. É isso mesmo que você ouviu? Pra cada comandante que sair. Da coleção de Comandos 19, a gente vai fazer um deck tech aqui. E vai ter vídeo também ensinando você a reforçar, a reforçar os decks pré-construídos. Caso você esteja interessado em comprar e não queira gastar tanto dinheiro. Vai ter vídeo assim também. Vai ter vídeo de lore, né? Contando a história desses personagens. Então tem muito conteúdo ainda para vocês aqui, certo? Então se inscreve no canal e ativa as notificações. E é claro, eu queria pedir para você também deixar seu like. Né? Eu peço para o pessoal deixar o like logo no início do vídeo para que vocês não se esqueçam. Né? Esse vídeo aqui vai ser um pouquinho comprido, então para que você é, não se esqueça aí de deixar o like no final, então já deixa agora, deixa garantido. Se você não gostar, no final do vídeo você pode desmarcar ou deixar um dislike, você que sabe. Mas não esquece do like, certo? Isso ajuda muito o canal e é o que vou, e a principal coisa que você pode fazer para ajudar a gente né? que produz conteúdo aí. Então é isso, gente. Vamos falar aqui do nosso comandante de hoje. The Light Hero é o seguinte, ele é uma criatura custo 4, 3 3, First Strike, né? ou seja, Iniciativa. Então ele tem uma habilidade de combate aí que vai ser irrelevante aqui no nosso deck, certo? Já aviso de antemão que esse deck aqui, ele não vai ter nada a ver com porrada. Vocês já estão vendo pelo título aí que ele é um deck combo, ok? Então a, o único propósito do Gerard desse deck é servir para combar. Você vai ter uma condição de vitória ou outra que vai ser na, através, através da porrada, né? Você tem algumas criaturas aqui que podem bater bastante e por conta disso você pode até ganhar o jogo dependendo do clock que você impor, né? Mas isso só vai acontecer depois que você fizer algumas jogadas, algumas tecnologias com esse comandante que eu já vou explicar para vocês como é que é. Então, de qualquer forma, não, é, não se trata de um deck ó, Boros agro, né? Vocês conhecem o Sorin e sabem que agro não é muito bem a minha praia. É, embora um monte de decks assim também, sem problema. Mas dessa vez eu vou trazer pra vocês aqui um deck Boros Combo, ok? Isso é uma coisa um pouquinho inusitada, mas é possível com Gerrard, ok? E qual a principal habilidade dele? A principal habilidade dele é essa da segunda que você tá vendo aí, ó. Quando ele morre, você pode exilar ele, né? É, você, aliás, você pode não, você exila ele e devolve pro campo de batalha todos os artefatos e criaturas que foram colocados lá neste turno. Né? Então você vê lá no seu cemitério todos os artefatos e criaturas que, que morreram, né? que foram colocados lá vindos do campo de batalha nesse turno e devolve tudo pro jogo. É simples assim. né? Então o que, que acontece? O pessoal tá falando muito aí que o Gerhard ele é, um, um que, é um comandante que. Um comandante não, É né? um card que entre as 99 vai te ajudar a se defender de Globais. Né? Só que é uma fraqueza dos do Dexboros geralmente. Mas aqui isso aqui vai ter uma função completamente diferente. A gente vai fazer aqui um deck que a gente chama de Eggs, ok? Que é um deck onde a gente vai usar muitos artefatos com habilidades que você sacrifica para fazer alguma coisa, né? Então a gente vai jogar todos esses artefatos e criaturas também para o cemitério, vai gerar muita mana, vai, jogar, vai, vai sacrificar o nosso Gerhard também, né? para a habilidade dele devolver tudo para o jogo e repetir o processo, né? Então basicamente aqui a gente está falando de um deck que vai fazer loops de sacrifício, né? De é, é, sac Indians, né? que é o que o pessoal chama. Então vai ser um deck baseado nessa, nessa mecânica, né? De você ter motores de sacrifício combinado com permanentes que tem algum efeito quando morrem ou quando saem de jogo, alguma coisa assim, né? Então a gente vai fazer isso principalmente para gerar mana muito mana, mana essa que a gente vai usar também para conjurar nosso comandante repetidas vezes né? A gente viu aqui que quando ele morre você tem que exilar ele Então inevitavelmente você vai ter que jogar ele para a zona de comando Você não tem como devolver ele para sua mão para jogar ele mais barato Então você precisa de muito mana para você conseguir fazer isso repetidas vezes E conseguir ser bem sucedido né, na sua estratégia aí, okay? O combo não vai ser infinito por causa disso, mas é possível ganhar com ele Certo? Então vamos lá, vamos ver como é que é esse deck aqui. Inclusive, eu upei o deck aqui no site Card Help, certo? Que é o site do nosso patrocinador aqui. É... Ele é um site muito bom para você fazer isso, certo? Você organizar sua coleção também. Mas eu gosto de usar ele para upar minhas listas de commander, porque ele organiza direitinho. E ele tem um, um, um ótimo uma, uma ótima ferramenta aqui né que você clica em cima da carta e ela aparece aqui grande aqui para você você não precisa abrir outra página para você uh, conseguir ver que carta é né isso é um problema muito recorrente de quem quem usa muito celular né para ver lista né porque no, no computador é tranquilo você passa o mouse aqui e aparece o scan das cartas né mas no celular você não tem como fazer isso você tem que clicar mesmo em cima do do, do card para ver como é que ele é então como, ele, como ele, faz, ele cria esse pop-up aqui, né, com a imagem do card grande para você poder entender, é melhor, né? Na maioria dos outros sites eles abrem uma outra página que te levam a, tá, e você tem que gastar dados e tal, do seu 3G, então é meio, meio merda. Mas o, o card Realm é, é bacana por causa disso. Aliás, o site da Card Realm vai estar linkado aqui na descrição, tá, gente? Se vocês quiserem é, conferir aí. Upem suas listas na card realm, porque lá é muito bom. Então, a gente tá com o nosso deck aqui, né, a gente, de cara, a gente pode ver uma estrutura aqui um pouquinho diferenciada, geralmente eu monto um deck com 36 a 37 terrenos, aí isso aqui só tem 33, por quê? A gente vai ter muitos, mas quando eu digo muitos, é muitos mesmo, tá, gente, muitos artefatos que geram mana, muitas pedras de mana, né... Então vocês podem ver aqui, ó, Pedra Fewar, tal, tá, Tarja Nude, a Tophyrexiona, tá, Neo né, Solar e tal. Tem muita coisa. Tem até, eu admiti até aqui, o Bonimet até que o Arcane Signet, né? Que é uma carta que ainda não saiu, mas quando sair vai entrar no deck também. né? Então, a gente já, já, já se antecipa aí. Então, o deck tem muitas pedras de mana. ao todo som, deixa eu ver aqui, ó. É. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 24 pedras de mana. Eu acho que dava até pra botar menos terrenos aqui, sabia? 24 pedras de mana. E a maioria delas é de custo 1 um ou 2, ou menor que isso até. Tem até de custo 0, né? A gente pode ver aqui que tem, cadê a, a Lotus Bloom? Onde é que tá a Lotus Bloom? Nem aparece aqui porque ela não tem custo de mana, né? Uh, mas tem aqui, né? Enfim, tem uma porrada de pedemana. Vocês já vão ver qual é a, a, a funcionalidade dela, mas elas são muito importantes, tá, gente? Pra gente fazer essa jogada que eu te falei de é, gerar muito mana e tal. Pra você poder fazer os basquete Qual é o principal. É o principal, a principal tecnologia desse deck. Né? Então, basicamente, você vai ter o Gerhard, né, seu comandante, na mesa, ok? E você vai precisar ter um setup montado. O que é um setup montado? Você vai ter que ter é, várias cartas já em jogo para que você consiga fazer a estratégia do seu, do, do seu deck começar a rodar, ok? Você consegue começar a jogar sem, sem combar, né? Não é, não é o tipo de deck que, é, enquanto não está combando, não está fazendo nada. Não, você tem coisas para você que você consegue fazer enquanto você não comba. Mas o seu objetivo é trazer peças específicas pro campo de batalha para que você comece a fazer os loops, ok? Então vamos lá. Qu -qu quais são essas peças específicas e quais são, quais são as peças desse setup? A principal delas é o que chamam de KCI, né? Que é o nosso importantíssimo aqui, cadê? É, fundição do clã de crack que é que fundição do clã de Clark faz? um Artefato de 4 manas que você sacrifica o artefato e gera duas manas em cores. OK? Então, a gente tá falando aqui de um deck que ele é baseado em artefatos, como vocês podem ver, a gente tem 32 artefatos no deck, né? Bastante coisa, sem contar os terrenos que são artefatos, né? Que a gente tem aqui o Covil Antigo, né? E a Grande Fornalha. Tem também aqui a o eu acabei não botando o a Cidadela do aço Negro, mas mas joga também, né? Porque é um terreno artefato que, inclusive, volta aqui com o Gerhard, né? Então, a função do Credit que é a principal carta aqui que você vai querer buscar, certo? Por quê? Qual é a jogada que você vai fazer? Você vai ter o Gerhard e vai ter essa carta na mesa, certo? Você tendo as duas e tendo uma porrada de artefato em jogo, você vai sacrificar esses artefatos, todos, certo? Vai gerar mana com ele, vai botar, sei lá, 10 manas na pool. Certo, você vai sacrificar inclusive o Clark era Works, ok? E depois você vai dar um bom jeito de jogar o, o Gerard para o cemitério. Vocês vão ver aqui que tem várias formas de você fazer isso também, certo? Inclusive com artefatos. Então, você vai fazer isso, e aí, né? Quando você fizer isso, você vai. você Lembra que você está com um monte de mana na, na pool, né? E aí você vai devolver todos esses artefatos para o jogo. E aí o que, que acontece? Muitos desses artefatos são pedras de mana, você vai poder virar eles para gerar mana colorida, né? É... tem alguns que são filtros de mana, né? que vão fazer você gerar mana colorida também, transformar manas em colores em manas coloridas, E tudo mais. Então você vai, você vai usar a habilidade desses artefatos, os que, os que tiverem, né, e depois você vai sacrificar de novo eles para gerar mana, vai fazer o seu guerarde da zona de comando, né, ele vai estar tá custando dois a mais, vai, vai estar tá custando dois a mais, mas você vai gerar muito mana. Cada loop desse te dá mais mana para você poder usar. Então é muito provável que você consiga sim jogar o garage da zona de comando mesmo com custo adicional, ok? Porque o Clarkan o, o Clark Work te permite isso, ele vai te dar essa mana sobre essa lente para que você possa pagar esses custos toda vez que você tiver que fazer isso de novo. Então, é, a jogada é essa, certo? Gerar um monte de mana com seus Dorks e com suas pedras de mana, né? E com o seu Clarkan Hero jogar tudo para o cemitério depois sacrificar. O Gerhard devolver tudo pro jogo e aí você repetir o processo. Né? E cada loop desse você vai estar tá gerando mais mana vai ter mais mana sobrando aí para você poder usar. Ok? É... E o que, que acontece? Enquanto isso tudo está acontecendo, né, você tem é, as condições de vitória. Quais são as condições de vitória? Você tem a máquina da destruição ambulante, né, que é uma bomba. A criatura bomba aí, né, que é 6 né? bate pra caramba Tem uma evasãozinha aí que não né, pode ser bloqueada por criaturas com poder 2 ou menor Mas isso é irrelevante porque você não vai usar ela para bater na maioria dos casos, né Quer dizer, em alguns casos você vai Mas para a importância dessa carta pro combo é servir como condição de vitória Por causa dessa última habilidade dela aqui, né Quando ela morre, você causa 6 de dano no oponente alvo ou penis alvo, né Então em cada loop que você fizer, né, e você vai fazer vários Embora não faça infinito, você vai fazer vários você vai dar 6 de dano em alguém, ok? Então, eventualmente, uma hora você vai matar alguém, certo? Então, 6, 12, aí 18, 24 e por aí vai, né? Você consegue matar alguém com ele. É... Você tem mais cartas, né? Uma só, às vezes, não é o suficiente. Você precisa ganhar rápido, né? Porque a quantidade de vezes que você pode fazer isso é limitada. Lembre-se que o Gerard está custando 2 né, a mais para cada vez. Então, pode chegar uma hora que a quantidade de mana que você gera não é suficiente para você fazer o Gerard. Então você tem que matar rápido os oponentes, tem que ter mais peças aí que vão te fazer causar dano, né? Então você tem aqui o Cavaleiro da Chama, né? Que ele é 6/5. É, e quando ele entra em jogo, você compra carta e descarta, né? Você faz um loot aí e tal. E quando ele morre, você dá X de dano em cada oponente, isso é importante: cada oponente, cada Planeswalker que, é, que eles controlam, sendo X igual ao número de terrenos que você tem no cemitério. Aqui nesse deck, além desse cavaleiro, a gente tem algumas outras cartas que vão fazer a gente fazer loot, quer dizer, a gente comprar e descartar cartas, certo? Então, é, a gente vai priorizar descartar os cards de terreno, principalmente para sinergizar com esse cara aí, né? Se você tiver uns dois, três terrenos no cemitério, já é o suficiente para você conseguir né, causar algum dano aí bacana, algum dano é, relevante na galera. Mas o interessante é que você tenha mais para que você possa ganhar mais rápido, certo? Porque já que você não pode fazer loop infinito com o Gerhard. Ok? É, e a gente vai ter também algumas algumas remoções globais que vão jogar terrenos pro cemitério. Né? Então também vão ter uma funcionalidade com esse cara aí. Já vou falar mais sobre essas cartas aqui no final do vídeo. A gente tem também o, esse bicho aqui: Flame Tercelão Temerário. Que é o bicho de duas bandas. E toda vez que um artefato entra em jogo, você dá um de dano em cada oponente. Essa é a melhor condição de vitória do deck. Certo? Porque em cada loop que você faz do Guerrage, você coloca muito artefato em jogo. OK? Ele também devolve criaturas, mas muitas das criaturas do nosso deck elas são artefatos, vocês vão ver aqui também, vou mostrar para vocês, né? Então esse aqui é o melhor bicho que você pode usar como condição de vitória. E ele é baratinho, ele custa só duas manas, tal, é flat, então é show, OK? Então ele é uma condição de vitória aí também. A gente tem também o que? A gente tem... Ah, esse bicho aqui, ó, Perilous Esse bicho aqui não é bem uma condição de vitória, né? Quando ele morre, você dá 2 de dano num, num alvo, qualquer alvo, né? É, vai demorar para você matar alguém com ele É possível que você não o conheça Mas ele estando no jogo, você consegue ter... É, incrementar a quantidade de dano que você faz por loop, certo? Isso é um, é um fator importante também A gente tem a Pachalic Mons Que também não é uma carta assim que... Ah, vai ganhar jogo... Mas, além dela, a gente tem alguns outros Goblins aqui no deck Que, deixa eu ver se eu consigo botar lá em português aqui, consigo Mas, além dela, a gente tem alguns outros Goblins aqui no deck, né E toda vez que o um Goblin morre, ela ou um Goblin eu morre, você dá um de dano em qualquer alvo Então, você tem, por exemplo, aqui o, o Prospector de é, Skirk, né Que sacrifica um Goblin, adiciona mana Esses bichinhos aqui, assim que você sacrifica e gera mana, são muito úteis, né, no deck então o Prospecto o Prospector ele é útil inclusive sozinho, se ele for o único Goblin na mesa Só de você sacrificar ele para gerar mana, né? toda vez que você fizer um loop desse aí com o Gerhard Já é o suficiente aí para você é, ter alguma funcionalidade para ele, certo? Mas ele também vai ter isso, a gente vai ter alguns outros Goblins, uns 3 ou 4 aqui no baralho Que se você tiver na mesa você é, é, consegue fazer bom uso, tanto com o Schick Prospector quanto com a Pachalic Monso, ok? O que mais que tem? De condição de vitória, temos aqui a varinha. Cadê a varinha? A varinha retribuidora, Que é uma carta muito interessante de M20, que saiu agora, né? Artefato custa 3, vira, é, paga 3, dá um de dano no alvo. Isso é uma habilidade ruim, né? Não, não é por isso que essa carta está no deck. Mas, quando ela é colocada no cemitério vindo do campo de batalha, você dá 5 de dano em qualquer alvo. Então a quantidade de dano é considerável aí para você causar com o artefato, né, e no cemitério, você vai sacrificar ela, logicamente com sua cláquica, aeroworks ou com qualquer outro motor de sacrifício de artefato, né, que eu vou mostrar para vocês também, é, e vai dar esse dano aí adicional com essa, essa varinha, certo? Então basicamente essas são as, as condições de vitória. Deixa eu ver se tem mais uma aqui, tal, ah, não, não tem. Eu tenho uma colinha aqui do lado onde eu posso segurar, né? Porque senão fica complicado. É, então é isso, tá gente? Você vai fazer essa jogada, vai jogar essas cartas pro cemitério, vai dando dano nos seus oponentes e aí, eventualmente vai ganhar o jogo. Ah, Sonia eu posso botar um combo de é, Blasting Station, de é, Estação de trituração? Pode, pode colocar. Eu não quis botar porque eu acho meio chato, né? Eu queria fazer um deck né, mais cadenciado, né? Não tão. Não, é, parece até engraçado falar isso, mas eu não queria ser tão eficiente em combal, Eu queria ter alguma dificuldade para fazer isso, porque eu gosto de um desafio, né? Mas isso é uma característica minha, né? É, mas de qualquer forma, você pode colocar qualquer outro combo aí de artefato, né? Pode até colocar, sei lá, como é, uh, O Caldeirão das Almas, sei lá. Você pode meter qualquer combo de artefato aí que vai funfar com o Garage por conta dessa habilidade dele aí e tal, né? Mas eu fiz um deck mais Eggs aqui pra, pra poder brincar, né, Nesse sentido. E aí o que, que acontece? Você deve estar se perguntando Porra, mas isso quer dizer que sem, sem a função do Clã de Clark eu não consigo fazer nada, né? Eu não consigo combar Cara, não necessariamente Você tem maneiras de conseguir gerar muito mana sem a Clarkan Aeroworks, né? A principal delas a gente tem aqui é o Altar de Ashnod Que é um paralelo aí com a Clarkan Só que ao invés de você sacrificar, você sacrifica criaturas, né? Você tem menos criaturas do que artefatos no deck, realmente. Você tem 17 criaturas só. Algumas são artefatos, né? É, você pode ver aqui, ó. Por exemplo, Catódio. Quando morre você gera mana, tal. Vai servir para aumentar seu montante de mana e tudo mais. Só que assim, é, você você também consegue, como eu, como eu tô mostrando para vocês, você também consegue gerar mana com criaturas, né? Mostrei para vocês o Catódio. Tem aqui também o Catalyst Elemental, né? Que você sacrifica gera duas. Você tem quem mais que você tem? Acho que não tem mais nada Ah, tem o, o prospector de, de, de Kirk, né? Skirk, no caso uh, quem mais? Quem mais? Tem esse bicho aqui que é sensacional Cara, sério Quando eu vi essa carta, eu descobri eu fiquei Quando eu montei esse deck, eu pensei assim Cara, é... eu tava procurando criaturas né, que, que fizessem esse efeito aí e tal eu Falei, porra, cara, seria muito legal Se tivesse um Se eu pudesse usar o Kikar Nesse deck do, do Gerhard Seria muito foda Aí eu pensei, porra, eu vou pesquisar no Scryfall pra ver se eu acho alguma criatura que faça a mesma coisa. E eu achei essa porra aqui, cara, eu não conhecia essa carta. Essa coleção de Code Snape é foda porque ela vira e mexe e aparece em várias cartas assim que você nem sabia que existia, né? E você acaba achando, né? E eu, né, pela busca avançada lá do Scryfall, acabei achando... Esse bicho aqui que é sensacional, cara. Tipo, ele é custo 5, tudo bem, é pesado, 4/3, tal. Ele tem uma habilidade aqui que você tem que gastar mana na neve para dar ímpeto pra ele. Mas isso é relevante. O principal dele é isso aqui, ó. Você sacrifica uma criatura geral gera uma mana vermelha. Simples assim. Simples assim. Né? Então, fantástico assim. Se você, se você conseguir fazer ficha e tudo mais, você gera muito mana com esse bicho. E aquele negócio, né? Você tendo com ele na mesa e tendo algumas, algumas criaturas, você sacrifica todas elas, inclusive esse bicho aí. Sacrifica o próprio Gerhard. E aí, você faz o basquete todo, né? Então você também consegue é, gerar mana aí e tal e fazer criar redundância com o Gerhard com esse tipo de jogada, OK? Ah, inclusive eu vou, eu tô para fazer um, eu já fiz um vídeo inclusive disponibilizei para os padrinhos, mas é, depois que terminar os episódios de 19 e tal, eu vou soltar para todo mundo, que é um vídeo ensinando a pesquisar cartas no Scryfall, certo? Então, para você saber como é que eu faço para achar esse tipo de, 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 de maluquice aqui, que ninguém sabe que existe, né? Alguém aí com certeza sabe que existe, mas, enfim, é, eu pelo menos não conhecia. Você vai aprender aí também como, quais são as técnicas que eu uso né, pra é, encontrar esse tipo de coisa, né? Então, basicamente é isso, né? Outra coisa que você pode fazer também, alternativamente, é se você não tiver a função do Cão de Clark, né? Uh... Como eu mostrei pra vocês aqui, né, como com o exemplo, a exemplo do Catódio Você... Você consegue gerar mana é, Alguns artefatos, eles têm a, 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 te dão a possibilidade de gerar mana Mesmo sem que você tenha o, a função de Clã de Kark, certo? Então, por exemplo, o Catódio é um deles, quando ele morre você gera três manas Você tem várias pedras de mana, certo? Ó, tem aqui o receptáculo lunar dos Mir, né? Cadê o... Ah, tá aqui é, Quando ele morre você gera uma, né? Você tem as pedras de mana, né? Que você pode virar elas e gerar mana. Depois que elas estão viradas, elas não servem mais pra nada. Então você pode sacrificar elas para elas voltarem pro jogo em pé com o Gerhard, né? Então você pode fazer isso também. Tem muita pedra de mana, como eu disse pra vocês, tem uma porrada. Uh, a gente tem uh, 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 o né? Tal. Eu não vou ficar entrando nas pedras de mana que você já conhece. Mas olha só: tem um, tem um tipo de card muito interessante que é o que dá origem a um dos nomes desse deck, né? Que é o Eggs. Que são esse tipo de carta aqui, ó. Ó. Esfera cromática, né? Você paga um, vira ela, sacrifica adiciona mana de qualquer coisa de mana e compra um card. Ah, Sari, mas isso não gera mana, isso aí só filtra. Cara, você precisa filtrar, porque a maioria das manas que você vai gerar, inclusive com a fundição do clã de crack, são manas incolores. Você não consegue usar manas incolores para conjurar o seu Gerrard Então, se você só tiver essas manas disponíveis, você pode filtrá-las com cartas como cromática Sphere né? A gente tem também. O ah, que mais que a gente tem aqui, deixa eu ver ah, Nesse sentido a gente tem A estrela cromática Que faz basicamente a mesma coisa né? Só tem um diferencial aí de que ela, A habilidade dela de comprar carta está separada né? Faz a mesma coisa aí, também filtra Sua mana, que mais que a gente tem A gente tem guild globe né? Que quando entra em jogo você compra um card Você paga dois, vira ela, sacrifica e gera duas Manas, então ela vai, ela vai é, Gerar duas manas de cores diferentes né? Então você pode gerar uma mana branca e uma mana vermelha que são as que você precisa aí para fazer o seu guerreiro, né? Temos aqui que mais uh, de filtro acho que só isso. Não, não é só isso, tem mais. Ah, tem o um Sinete Boros, é claro. Né? Você pode virar o Sinete aí gerar uh, as duas manas uh, coloridas que você precisa depois sacrificar ele, né? Para gerar mais duas manas em colores ou sacrificar ele só para voltar ele pro jogo e você poder gerar mais mana, né? Uh, e é isso. Ah, tem um terrário aqui também, né? Entra jogo virado. Esse aqui já é mais complicado porque ele entra em jogo virado, né? Só que ele tá no deck mais pela habilidade aqui de comprar carta, né? Ela serve, ela serve como draw. Isso também é uma, uma, é uma questão importante. A gente tem várias cartas aqui, ó. Como por exemplo, ó. A. Não, Brothers, não. Tem a. Cadê? Tava aqui, ó. A Relíquia de Horácio, ó. Você sacrifica pra comprar carta também, tal. A maioria das cartas de draw nesse deck, elas são. São cartas assim, né? Ó custo um dois vira sacrifica compra um card né uh, isso aqui não isso aqui você sacrifica para gerar mana e cara essas casas aqui são sensacionais heart é coração e e dente né de ramos são pedras de mana de custo 3, geram uma mana só que você pode sacrificar elas também e gerar outra mana né então para cada loop para cada loop que você fizer cada card desse vai estar gerando duas manas a a mana que você gera quando vira e a mana que você gera quando sacrifica né? então bem bacana Uh, que eu acho que tem. Ó, oh, carta pra comprar carta. Né? Uh, forja de aço negro? Não era pra ter forja de aço negro nesse deck. Vou tirar. Isso aqui eu coloquei, mas depois eu vou tirar. <laughs> é porque eu vou ter o deck correndo, tá, gente? Às vezes acontece essas porra, mas eu vou tirar do deck. Esse troço aqui, ó. Quando entra em jogo, você compra um card e quando vai pro cemitério também. Então é bem bacana. Você faz ele compra um compra uma cartinha. Ah, beleza, só uma cano trip. Você trocou uma carta da sua mão por outra. Só que o que acontece? Quando você vai fazendo os loops... Né, ele vai entrando no jogo e, e, e morrendo, e você vai comprando carta, e bom, sua mão vai ficando cheia, né? Essas cartas de compra você usa principalmente para achar é, as peças que você precisa, né? Trocar de à parte, então você vai, vai puxar lá a, a sua função de crowd card, você vai puxar é, cartas como Scrap Mastery. Né, que também é uma alternativa ao próprio comandante, certo? Ah, senhorinho, o comandante tá muito caro, eu não consigo mais conjurar ele, vai ser uma merda, não, não, não faço mais nada. Não, você tem cartas com o Scrap Master, ok? Então você puxa o Scrap Master aí, faz ele, né? Depois você pode devolver ele pro, pra sua mão com um anarquista, por exemplo, né? Ah, ou, ou uma carta aí que, que devolve uma parada, um... É Qual é o nome dele? É o Triturador de Códices, né? Que é um artefato que você estoura para devolver qualquer carta do cemitério pra mão. Então são cartas aí que jogam desse deck. A gente tem também aqui, ó. É... Cadê? Cadê o bagulho? Ah, Open the Vaults, né? Que você devolve todos os artefatos e encantamentos de todos os cemitérios para o jogo. Ah, vai devolver dos oponentes também. Dane-se, cara. Você vai combar quando você fizer essa carta, né? Então, tá de boa aí a gente tem a Second Sunrise que é a carta é, mais característica né para um deck de de Eggs né que é o famoso deck Extended aí que gerou arquétipos no Modern também carta banida no Modern inclusive por causa disso mas ela devolve para o jogo todos os artefatos criaturas encantamentos e terrenos que foram colocados no cemitério vindo do jogo esse turno você faz isso aí para ter um loop a mais né e gerar mais mana isso pode ser re relevante pode fazer você ganhar o jogo né e pra fechar, nesse sentido, a gente tem também aqui a Recompensa da Fé. Que é uma carta aí que vai fazer basicamente a mesma coisa que o nosso comandante, só que ela vai devolver pro campo de batalha todos os cards permanentes que foram para os seus cemitérios colocados lá, vindos do campo de batalha nesse turno, né? Então ele vai devolver também encantamentos e terrenos, caso eles estejam indo pro cemitério aí, né? Ah, mas a maioria dos cards que a gente vai jogar no cemitério aqui são criaturas e artefatos, ok? Nossa a resolução dessa carta em português está bem ruim. Mas enfim, vocês entenderam o que ela faz. Basicamente é uma alternativa ao próprio comandante, né? E você pode usar esse tipo de carta quando o seu comandante estiver inacessível ou quando você quiser economizar esforços aí. Quem sabe você está precisando de mana, mas você não vai combar agora, né? Ah, você usa uma, uma dessas casas aí para gerar um loop só, né? E aí o que, que acontece? Ah, é, Sorin, mas é... se eu precisar sacrificar artefatos, né, como por exemplo. Ah, eu tenho aqui uma Pedra Feuó, tenho um Sol Ring, um Altar flexão, mas não tenho... É, eu tenho um monte de Pedra de Mana, mas eu não tenho o, a função do Clã de Crack. Eu preciso jogar os Artefatos no cemitério. O que, é que eu uso? Né? Você tem alguns motores de sacrifício aqui no deck que vão servir apenas para jogar os Artefatos no cemitério. Né? Caso você não tenha a função do Clã de crack, né? O que assim? É, não vai acontecer muitas vezes, tá? imagino eu, porque o deck compra muita carta. Né? Mas você pode usar, por exemplo, Slobad, né Que é um bichinho aí Que ele dá uma, um indestrutível Para os artefatos que você controla é, Você sacrifica um artefato né? E dá um indestrutível para um artefato que você controla Então ele, ele vai servir basicamente Para você é, ter uma Algo para jogar os seus artefatos Para o cemitério, caso você precise disso Você tem também Cadê o bichão? Aqui ó Metalwork Colossus é um bicho muito ruim, uma carta meio ruim, né? É um bicho que é só um grandão, né? 10 barra 10, que custa um, é, X a menos para cada cuz dentre de os não um artefatos criaturas que você é, não Não criatura e artefatos que você controla, né? Então todos os artefatos que não são criaturas que você controla é, vão diminuir o custo desse bicho aí Ah, tudo bem, você pode pagar ele, jogar ele pagando 2 mana, até zero com esse deck, né? Porque a gente tem muito artefato mesmo que não é criatura Mas ele não tá no deck pra isso, tá? Ele tá no deck pra quê? Pra que ele fique no cemitério Ok então você vai deixar você vai querer que ele continue no cemitério e aí quando ele tiver no cemitério você pode sacrificar dois artefatos devolvidos Do seu cemitério para a sua mão você pode fazer isso aí respondendo né a própria habilidade e jogar os artefatos que você precisa eh é, no cemitério né ah aí você vai devolver ele para sua mão depois você descarta ele com qualquer loot sei lá com esse bicho aqui por exemplo né que Smith gênios toda vez que o um artefato entre jogo você compra um, você pode descartar um card se você fizer isso você. Compra um card, tem também aqui, né, o único Planeswalker do deck, que é o, cadê ele? Cadê o, ah, não, não tá aqui? O, porra, eu não tô achando, o, caraca, qual é o nome dele? O Darete, né, você pode fazer isso também com o Darete Enfim, qualquer loot que você tiver aí, você, você pode jogar ele pro cemitério Basicamente é isso, deck, tá, gente. É você fazer um monte de mana com esse tipo de, de carta. Tem aqui também a barreira que, quando morre, faz um, uma, um tesouro, né? Que gera mana e tal. Então, basicamente é isso, deck, tá, gente. É, é você fazer esse tipo de jogada, causar o dano com cartas aí como a que Mons, né? Máquina de destruição ambulante, a varinha da retribuição, né? Retributiva, na verdade, retribuidora, aliás. E. E é isso. Existe uma outra forma de você ganhar também, que é mais, mais idiota, porém, mais idiota na minha opinião, né? Porém, é uma coisa que você vai ver muito o nego fazendo com o deck de Gerhard por aí, certo? Inclusive o Ralph do Fábrica de Comando é um cara que adora esse tipo de estratégia e vai fazer um deck deck também com o Gerhard. Se você gostar mais disso, assiste o vídeo dele, espera que ele já tá saindo. né? Mas é o seguinte, você pode usar remoções globais, né? Como o Joku aqui, por exemplo, né? É, que destrói todos os artefatos, criaturas e terrenos. Eles não podem ser regenerados, né? Você faz isso quando você tá com a mesa cheia de artefatos, cheia de criatura e com o Gerhard na mesa. Você joga um troço desse, limpa a mesa, né? Depois você devolve o Gerhard e todas as suas pedras de mana, todas as suas criaturas para jogo, né? Seus oponentes vão estar tá com a mesa limpa, sem terreno, né? Até eles recuperarem o jogo deles vai demorar. Então pode acontecer que seja mais rápido para você bater com as suas criaturas, né? E aproveitar né, a, a, aquela fragilidade Que seus oponentes vão ter é, para poder ganhar o jogo né, E massacrar eles aí Depois de um jogo de Alpes bem encaixado É uma forma interessante De você ganhar, você pode botar um obliterate Também no deck, que é uma outra carta que faz a mesma coisa Só que custa 2 manas a mais e não pode ser anulada Eu não coloquei porque era é muito pesado E meu deck não é focado nisso né, Ele é mais focado nessa questão do combo Com os eggs e tudo mais Mas você pode usar também Nesse mesmo sentido a gente tem o cataclismo Certo? Que também é uma remoção global aí interessante e tal Cada jogador escolhe dentre as permanentes que ele controla Um artefato, uma criatura, um encantamento e um terreno E sacrifica o resto Então quer dizer, você vai ter só um tipo desse, desses cards aí é, Em jogo E vai, vai embora um monte de terreno, vai embora um monte de criatura tal E aí você escolhe lá um, uma criatura que seja importante Que você não quer que morra um, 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 Uma fusão do clã de crack, né? Que você também não quer que morra Enfim, não vai fazer tanta diferença porque você só precisa jogar o Gerrard pro cemitério, né? E aí ele volta devolvendo todas as criaturas e artefatos. Então, você vai estar você vai tá muito na vantagem depois que encaixar uma remoção dessa, né? Então, você pode colocar mais cartas nesse sentido. para que você possa fazer jogadas como essa, né? Não é, o estilo, não é o meu estilo, não é o que eu vou procurar fazer. Mas eu coloquei esse tipo de remoção aqui no deck. Até porque as remoções globais, elas também servem como motores de sacrifício, né? Então, caso você não tenha um... O... Um uma altar de Ashnod Caso você não tenha um altar ferexiano na mesa Uma, uma função do clã de crack Você pode usar aí um comando austero Por exemplo, para jogar tudo pro cemitério Né, e depois devolver com o Gerhard Né, Eles, essas cartas são alternativas aos motores de sacrifício Não são melhores porque você só tem uma Né, um cartucho para usar aí Né, só pode usar elas uma vez, depois elas vão pro cemitério Você não consegue usar mais, a não ser que você use uma Né, uma, uma recursão aí e tal Mas elas também servem para esse propósito, ok? E. Basicamente é isso. Esse é o meu deck aí de Gerhard Weatherlight Hero. Espero que vocês tenham gostado, certo? É, não é o tipo de deck que muita gente gosta, né? Eu posso, eu posso até prever que vai ter gente reclamando aqui. Porra, mas o só faz deck de combo. Todo, todo comandante que ele pega ele faz deck de combo. Eu tô cansado disso, não aguento mais. Não sei o que. Mas, cara, fazer o que, né? É meu estilo, meu estilo, né? vai ter deck deck com o bicho aí do do, do, do deck Naya também que vai ser agro, então fica esperando aí que vai vai ter deck de porrada aqui também no canal do Sorim, certo? Mas esse, esse comandante, cara, Gerhard, porra, simplesmente, cara, ele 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 cheira combo, cara. Sinceramente, eu não eu não vejo outra é, outra aplicação para esse bicho, a não ser se for, a não ser para fazer maldade, certo? Usar ele só para se defender de global, acho muita ingenuidade assim. E basicamente é isso tá gente eu vou ficando por aqui né antes de ir embora eu queria só convidar você a fazer parte aí do nosso grupo de padrinhos né muito bacana a gente se ajuda bastante né meus padrinhos me ajudaram a montar esse deck aqui e a gente também é, troca ideias sobre sobre os spoilers e tal os spoilers a gente comenta primeiro lá e tal muito bacana uma comunidade que cresce a cada dia então se você quiser fazer parte dá uma olhada no link que está aqui embaixo na descrição é, do padrinho é, pra você, inclusive, ter acesso a vídeos primeiro e tudo mais, fazer, é, participar de sorteios. Eu tô vendo aí de sortear um playmatch por mês para os padrinhos. Então vai ser um grande prazer ter você com a gente. Né? E você ainda vai ajudar o canal aí, o senhor a continuar produzindo conteúdo. né? Então considere se tornar-se padrinho aí, fazer parte dessa nossa comunidade que é muito bacana. E no mais, gente, eu vou ficando por aqui, ok? Até a próxima e valeu!